Pessoal, hoje trago-vos então aqui a análise desta coluna da Energy System, a Tower 2 ao Porto Style. E vou-vos falar então um bocado desta coluna, ela é um bocado grande aqui para mostrar o meu setup. Eu estava a ver aqui como é que ia fazer a review, porque realmente é aqui uma coluna bastante grande. E acho que é uma coluna interessante, não é ao estilo que eu costumo analisar, eu mostrei aqui no canal, porque é uma torre para todos os efeitos, é aqui uma torre com 25 watts. E é aqui uma torre de som, então, em que nós podemos ligar por USB, podemos ligar por micro USB, podemos ligar já que temos Bluetooth e, além disso, ainda temos rádio FM. Já há algum tempo estava para ver assim, alguns aparelhos da Energy System relacionados com áudio, porque, pelo que eu já tinha visto e já tinha visto em alguns sítios, realmente parece-me que eles têm uma boa qualidade para o que custam. E por isso eu queria vos trazer aqui uma marca que realmente fosse fácil de comprar, ou seja, é uma marca espanhola, portanto não temos problemas com a alfândega, não temos problemas com nada. O que é que eu vos tenho a dizer então em relação a esta coluna? Ela não é muito cara, se não me engano anda à volta dos 60, 70 euros, e posso dizer que para o que ela custa, a qualidade é bastante aceitável. É claro que não estamos a olhar aqui para uma coluna de 200 ou 300 euros, não é? Temos que ver que é a coluna mais base da Energy System. Estamos a falar aqui de 25 watts, uma potência de 25 watts, mas o som até é bastante aceitável. É claro que dá para perceber que eles carregam mais nos graves, portanto poderá não ser indicado para algumas músicas, mas eu acho que o objetivo aqui da coluna é mesmo dar aqui um som mais ambiente ao sítio onde vocês colocam, e mesmo assim 25 watts eu até estava à espera que saísse um som mais baixo, e como vocês puderam ver já aqui no início, o som até é relativamente bom. E até é alto para, digamos, se calhar para uma divisão, desde que não seja uma divisão muito grande. Mas para dar ali um som ambiente, e por exemplo, quando têm mais pessoas em casa e querem numa festa dar algum som ambiente, eu acho que a coluna consegue ter aqui um bom comportamento. Como eu estava a dizer, o som é aceitável, não é aqui um som muito bom em comparação com outras colunas que eu já testei. É claro que também para o tamanho que nós temos aqui e para as funcionalidades, eu acho que mesmo assim acaba por ser uma compra bastante interessante. O que vos tenho a indicar então aqui como aspecto se calhar mais negativo é que, apesar de termos o rádio FM, ou seja, eu vou trocar, mas vou passar rápido, que é para não termos aqui problemas de copyright. Portanto, como puderam ver, eu passei para o rádio. É só carregar então aqui nos botões e vamos mudando os diferentes estados da coluna. No entanto, no rádio, vocês fazem uma sincronização automática em que ele apanha as rádios todas que existem na zona e que a antena consegue apanhar, e depois vão passando entre rádio, ou seja, não conseguem ter aqui um mostrador a indicar-vos exatamente a rádio que estão. Portanto, têm que procurar, ouvir um bocado e ver se é a rádio que vocês querem ouvir. E depois vão mudando. Mesmo assim, não deixa de ser uma funcionalidade interessante, porque assim temos mais uma utilização para a própria coluna. De resto, o que vos tenho a dizer é que realmente, em termos de design, é um design aceitável, é um design simples, acho que fica bem em qualquer lado. Depois existem outros estilos também, para se vocês não gostarem deste estilo do Oporto Style, este, como veio aqui para o Porto, acabou por ser o escolhido, mas eles têm outros com referência a outras cidades, mas pronto. Também é isto que vos tenho para mostrar. Vou pôr agora a tocar um bocado mais de música para vocês terem noção, mas é como eu estava a dizer, é um som um bocado, puxa mais nos graves e não distorce muito, mas se calhar para músicas que não tenham tantos graves, se calhar não é tão perfeito. Mas deixem-me pôr aqui mais umas músicas, eu vou pôr a coluna aqui à frente
e assim vocês já ficam com uma noção da coluna. Portanto, a coluna está no máximo. Mas pronto, pessoal, acho que já deu aqui para verem a qualidade da coluna, como está a dizer, boa qualidade de construção. Podem comprar na Europa, portanto eles têm torres, têm headphones, têm colunas Bluetooth sem ser preciso estar ligado à corrente, porque esta não dá para utilizar sem estar ligado à corrente, não tem bateria. Portanto, há aqui muita coisa para explorar. Espero que tenham gostado então aqui do vídeo. Qualquer questão, deixem nos comentários. Subscrevam o canal para continuar a receber novidades e vemo-nos no próximo.